Até onde você se arrepende de ter casado? Até onde? Como assim até onde? Tu quer explicação pra isso com quem? Até onde consegui? É? Não, eu não entendi a pergunta, Não, não. e tá querendo. Gigante do saber, minha chefe quer me dar um aumento de salário. Minha esposa não gostou. Me ajude. Aí, droga, se minha chefe também quiser me dar, é lógico que eu vou querer. Aqui, conversa veia besta. Poxa. Chefe, que tu não tem chefe? Ah, mas se quiser me dar, eu vou querer. Ah, peste. Fala, mestre boneco. E aí, a Carla já saiu da dieta do banho? Não, essa é a única dieta que ela consegue fazer de verdade. Porque ela toma poucos banhos. Quando faz dieta de comida, ela não come pouca comida. Ela come Eu tomo muita comida. banho e eu como o que eu quiser. Boneco, cansei de ser feliz. Devo me casar? Quando tu chega no nível da vida que tu tá assim, que mais nada te abala, pode Falando que casar, ele pode no casamento vai casar. ser feliz. Quem sabe tu Para vai de ter uma falar emoção a coisa mais. da raiva. Por que você não compra um sais de banho para estimular a Carla a tomar banho? Estimular por quê? Sendo que eu dou um banho sempre. Tá rindo de quê Ô, agora, gente, Graça? as coisas não tá fácil, né, gente? Para jogar dinheiro no lixo. Por que tu vai fazer Sabonete isso? normal. Mestre, me responda. Por que elas perguntam, elas mesmas respondem e ficam com raiva? Ele não sabe responder. Sim, eu vou responder. Ô, véi, mulher é Porque assim, quando a gente véi. pergunta, a gente já Mulher sabe a é assim. resposta. E você fica com a cara assim, Não que a gente é. fica com raiva e tal. Minha namorada acha que eu vou jogar bola com meus Tu amigos. tá onde? Tu tá rindo de quê? Eu tô rindo aqui? Tava assim. Isso é uma coisa normal. Normal? É achar que tá indo pra um Ótimo. lugar. Pronto, vou começar. Tu tá rindo de quê? Mestre dos Magos, Carla é linda. Com aquele dragão na perna, parabéns. Fez onde? Foi o quê? Uma calça jeans? Eu fiz aonde? É a calça legging, tem aquela calça que tem um. Eu não tenho essas coisas não, viu? Não? Então é outra. Quem? Boneco, tá tudo pronto. Vai ser 7 pra cada um. O local, o mesmo de sempre. Fechado, fechado, meu brother. É nóis. Vou junto, quero saber É qual o é. baba, rapaz. É o baba. Vou, sou Não pode entrar, juíza. não. Que mané juíza, já Vai tem achar muita que eu juíza vou lá junto. já. Boneco, esse casamento é tão ruim assim porque você casou, porque não tinha Não. ninguém para me avisar na minha vez. É por isso que hoje eu faço esse serviço de utilidade pública. Tá entendendo? Hã? Tu quer O apanhar quê? agora ou tu quer apanhar mais distante? Como dividem as contas e dinheiro? Igual todas as pessoas que são casadas, né? Eu fico com as contas e ela com o dinheiro. Porque abril é o único mês que não termina com a letra O. Porque abriu? Telerda, ué. Sábio dos sábios, estou pensando em casar. Qual o seu conselho? Pense mais, está pensando errado. Pense até Tu desistir. tá vendo que ele tá pensando em Exatamente, tá casar? Tu tá pensando. falando, pô, para de casar. Por que tu fica falando disso? Véi, eu tô. Né, que é verdade que Carla quebrou a tela do celular nas tuas costas? Não, gente, vou contar como foi. Era É, pra o ter celular tava em cima quebrado. da Ai, que cama, ódio. e aí ela veio com a cabeça assim e bateu a ponta do chifre. Aí quebrou. Se fosse o chifre, eu vou chifrar tua cara. Ah! Oi, boneco, lembra de mim ainda? Pois eu lembro exatamente daquela noite. Ela chega, botou a carinha de cansada, tá vendo? O carro dela quebrou e ela tava indo andando na direção da. Que noite é essa? Eu dei uma Que noite carona! foi Eu essa? dei uma carona! Quando eu falar, você responde. Eu dei uma carona, foi! Oi, Carla, gostaria de saber qual sabonete você usa. O sabonete que Carla usa é o Zero Banho. E um beijo pro bonequinho. Quem é que tá te mandando um beijo, neguinho? Bonequinho é o. Quem é que tá lhe mandando beijo? A pessoa que. Pois, me dá Dá licença. licença. Dá licença, o quê? Boneco, minha namorada quer casar. Eu vejo seus vídeos, ela disse que te odeia. Por que será? Porque eu Por que falo a será? verdade, Por que ela será? sabe que tudo que eu falo aqui é verdade. Aí ela fica assim, Verdade. querendo que você não veja para você não Eu fico saber, besta entendeu? querendo saber por que que tu ainda. Casar é bom? Ah, lógico, É. com certeza. Para de ficar Com falando que casar certeza. é ruim. Esqueça jogar bola, esqueça sair para tomar uma, esqueça tudo, esqueça. É, besta, olha, Besta, viu? olha o quê? Olha. Ficou quieta por Deu um quê? Porque tapa. sabe. Mestre boneco, o que fazer para ir jogar bola com os amigos? Só ir, velho, jogar bola. Oxe, o que é que tem jogar bola? Amigos? Tu tá vendo amigos ali? É? Ou tá vendo amigas? Já tá indo jogar com Pra que amigas? isso, velho? Eu li errado. Pra que essa Leu ignorância? errado. É Vou. só ir mesmo. Se a rua é sem saída, por que saímos por onde entramos? Por que tu sai. Tu vai ficar na rua o tempo todo? Tu entrou pela. Eu tenho que sair. Tu saiu pela entrada. É, eu acho.
Diz aí, Carla, você que entende, passar limão debaixo do braço, tira a catinga, aí entende mesmo, aí é entendida do assunto. Eu não entendi de nada, viu? Mas o pai dela entende e foi a salvação, porque começou a passar nela, aí diminuiu a catinga. Para com essas coisas. Mestre do saber, peça a Carla pra dizer rapidamente 3 pratos de trigo pra 3 tigres tristes comer. Ixi, Maria, tem 3 pratos de trigo pra 3 tigres tristes comer. 3 pratos de... Ixi, 3 pratos de trigo pra 3 tigres... Boneco, o carro que tá na rifa, você conseguiu tirar o cheiro daquele perfume? Tirou, pô. Na lavagem o cara fez a higienização que ficou, ó, filé. É, que perfume? Do ex-dono. Logo aí. O que perfume do dono, tá... rapaz! Oxi. Grande boneco, como faz pra tirar a marca de unha das costas? Das costas? É, das costas. Tu sabe, Caio? Ah. Eu imagino, não sei. Que pega numa toalha com água quente, colocando assim, acho que... Vossa Senhoria, senhor boneco, o que faz para conseguir um Vale Night com a patroa? Qual a melhor estratégia? Rapaz, é o seguinte, compre uma coxinha e um bolinho de carne, dá um suquinho de culé na boca. Tu fez depois isso, você, tá, ó... Ah, vai... Mestre dos mestres, se o marido da vaca é o boi, como se chama o marido da onça? O onço não, bistado. O marido da onça é o trigue! Boneco, um homem no casamento é feliz? Com certeza. Com certeza, no casamento é feliz. Tá bebo, curtindo a festa ali. O problema é no outro dia em diante. Aí... Lógico que é, só você fazer as coisas assim. No outro dia em diante, meu filho, já foi. Sim, sei, como que faz pra Carla não encontrar o caixa 2 da carteira? Que caixa 2 da carteira? Depois que inventaram esse negócio de Pix. Meu Jesus. Acabou esse negócio. Agora é tudo, ou faz um Pix, ou não sei o que é um Pix. Amor, um Pix. E adianta. Falei pra mulher que quero morar na Arábia pra ter várias mulheres e ela foi arrumar minha mala. Opa aí, velho, que mulher compreensiva. Eu quero morar na Arábia. Já tá achando, tu acha que eu vou fazer tuas malas? Eu vou te passar um churrasco pra tu agradecer. Não segui seus conselhos, mestre. Casei, dei com os burros na água. A mulher colocou as garras de fora. Quando eu digo... E tu não colocou aí? Quando eu digo, o povo acha que... Ah, porque só tu tá... Mulher, pois é.